aqui no canal. E hoje vamos dar uma volta nessa estrada de chão. Eu, minha mãe e meu pai. E eu espero que vocês gostem. Bora pro vídeo! Dando uma volta nessa estradinha aqui. O Nick tá indo na motinha dele. Eu e o pai dele aqui seguindo atrás dele. E a rota das fazendas. Tem a lama. Passando uma aguinha aqui. E hoje o Nick vai na motinha dele lá e eu aqui na XRE. Pontezinha. Tem até uma rede de pesca ali. Tipo um riachozinho, né? Uma rede de pesca aí que o povo coloca pra pegar peixe. O Nick. E o Nick foi embora. Pássaro. Uma garça. É um pouquinho aqui. E aí, Nick? Tá gostando do passeio? Nick chama na matinha. Olha aqui, Nick. Estamos aí em busca de mais aventuras. Aqui embaixo aqui é o rio. Estamos aí. Eu, Nick, a mãe dele. Tentando gravar um vídeo bom para vocês aí. Beleza? Aí hoje nós veio assim, ó. Na brutona aí, ó. Na brutinha. E na brutinha. Dá uma diferenciada no passeio para vocês aí. Aí nós tá aí nessas bichonas aí. Vamos andando aí, vamos ver o que nós vai achando aí no percurso aí, beleza? Nossa rota é por ali, então vamos lá. Pai e filho. Tirando racha. Brincadeira, gente. É, pessoal, e no trajeto tem disso aqui, ó. Eu não confio de deixar o Nick descer essa ladeirona aqui, ó. A mãe dele vai trazendo ele aí. Que ela é pissarra e pissarra, tem que saber frear. Freio da frente, nem pensar, nem sonho. Aqui no vídeo é porque não dá pra vocês ter a noção da altura da ladeirinha aí, mas ela é bem inclinadinha, viu? E lá
Lá vem eles. Deixa ele porque é perigoso. Se ele frear o da frente aqui, não tem nem como ele não cair, né? E ladeira não permite erro, ainda mais na pisar, não é verdade? Então é isso aí, vamos pra frente aí, vamos que vamos. Acho que daqui dá pra ter mais uma noção da altura da ladeirinha lá, ó. Bem altinha. Aí tá a mini moto, lá atrás tá a outra. Então vamos pra frente. Vamos nesse sentido. Vamos que vamos. A tal da mãe sofre. Virei até cameraman. Essa ladeira aqui agora, nós vamos deixar ele descer, né? E se ele dá conta. Bora. Ela é pequenininha, vamos deixar ele descer, né? Mas ele tem uma mania de estar freando o freio da frente. Aí eu tenho medo é por conta disso, porque aqui é cascalho. E cascalho não permite erro, não, né? É que ele conseguiu, né? Vamos lá. Qualquer coisa vai pro chão. E é só cascalho. Ali, ó. Aqui, eu acho que vai dar merda. Vai lá se o Nick não cair. Tá. Desce aí pra tu filmar a nossa. Passar aqui pro outro lado. Cadê? Ó. Cala a boca. Vem, Nick. Pera aí. Vem, Nick. Tem que ter cuidado. Passou na poça de lama. Que é água pra todo lado. Esse burrinho é um burro. Olha lá o boi lá. Bonito. Uma fazenda já. Mais lama.
E o Nick corta no lama aqui mesmo, sem medo. Que tá feio. Nós estamos indo em direção àquela serra lá. É meio longe. Que nós não conhecemos muito essa região aqui não, que nós nunca andamos. Aqui nessa direção tem uma aldeia aí, eu nunca andei, né? Mas eu ouvi falar. Só que eu acho que não vai dar para nós ir lá dessa vez não. Quem sabe na próxima, né? Que eu nem sei a distância da aldeia, né? Mas vamos andando aqui, vamos ver o que nós achamos de diferente no vídeo aí. A intenção do vídeo é essa, é trazer algo diferente, né? O que nós encontrar, nós tentar executar um bom trabalho. Então vamos lá, pessoal. Olha aí como é que tá a mini moto de lama aí, ó. Nós vem cortando uma laminha. Olha o motor coerinho. E aí, Nick? Tá gostando do passeio? Eu tô. Quer conhecer os índios ou não? Quero. Quer? Fala aqui, moço. Quero. Era pra nós ir, mas eu não sei a distância da aldeia. Eu também não tô... Tô meio desatualizado desse negócio de ir pra aldeia aí. Que nós não, nem se preparou pra isso. E eu achei que era perto. Que aqui nós já tá uns 15 quilômetros. Rodando e nada de aldeia. Chechel. Lá tá o Nick, ó. E quer andar, vamos lá. E aqui nós chegamos na serra. Se aproximamos mais da serra, né, na verdade. Mas tá aí. Aqui antigamente era só mata. Hoje em dia o povo tá muito no capim, né? Plantando muito capim. A bichona lá. Então é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Nós vamos encerrar o vídeo por aqui. Se você não é inscrito, inscreva-se no canal para mais conteúdo, né? Não esqueça de ativar o sininho para você estar acompanhando nossos conteúdos aí no YouTube aí, beleza? Aqui é o Nick. E deixa o like, galera. Deixa o like no canal. Não se esqueça de se inscrever, vai.
E ative. E ativar o sininho das notificações. É isso aí. O Nick é porque ele é. Toda vez que a câmera liga nele, ele fica meio acanhado. Mas ele não é assim não. Até entendo, é criança, né? Nem toda criança é fã de filmagem, mas aos poucos ele vai se adaptando, assim como vocês viram aí na entrada do vídeo. Pouquinho em pouquinho ele vai evoluindo. Então é isso aí, o vídeo de hoje fica por aqui. Nós paramos por aqui na vista da serra. É uma pena que não dá para vocês verem muito bem, porque a imagem está um pouco desfocada, não sei. E também eu acho que nós estamos 2 ou 3 quilômetros distante dela aí. Então é isso aí, galera. Vamos ficando por aqui até o próximo vídeo aí. Beleza? Cada vez mais tentando melhorar, buscar um conteúdo melhor cada vez mais. Nossa intenção era ir até na aldeia, mas eu achei que era mais perto, mas não é. Mas fica pro próximo vídeo aí. Beleza? Quem sabe nós não mostramos animais lá, né? Lá tem bastante jabuti, dentre outros animais aí. Mas deixa eu ver aí pros próximos vídeos aí o que que nós consegue tá realizando aí, beleza? Então é isso aí. Vamos ficando por aqui. Até o próximo vídeo aí.